Oi, eu sou o Goku. Os Saiyajins do Universo 6 são bem diferentes de nós, mas ainda somos todos da mesma raça guerreira. Você é bem forte, Kiabi. Hã? Peraí, Vegeta, você se esqueceu das regras? Não vai me dizer que voltou a ser malvado. Não percam! O próximo episódio de Dragon Ball Super será... Não se esqueça do orgulho dos Saiyajins! Vegeta versus o Saiyajin do Universo 6! Vai ser demais!